tamanho da criança, esse pequenininho. Tá vendo? Pequeno, pequeno. Ele no chuveiro. Chuveirinho. Beleza? Dá vida pra ele. Pescando aí no Coringa hoje, pescando nesse sistema aqui, ó, tá vendo? Tem aqui chuveirinho e três pedacinhos aqui de fígado nos anzol, são três anzol, beleza? A massa eu tô usando 1 kg de farelo de arroz, 200 gramas de trigo e tô usando também 2 copos de 200 ml de quirela fina. Vai ser esse tipo aqui, ó, de massa aqui. É show de bola de pescar coringa aí no chuveiro. Tá bom? Ó, esse pedacinho aí de fígado, 3 anzol. É esse sisteminha aqui. Beleza? Matador. Vamos ver se vai pegar mais algum. Saiu com o rosto na outra rua. Tamanho da criança. Esse é baby ainda, filhotinho. Vou pegar um monstro aí pra mostrar pra vocês, tá? Vai. Beleza?
caiu ali, sujou. Tô aqui. Coisa linda aí. A mão da criança. Na vara de mão tá muito manhoso. Então eu resolvi pescar aí um chuveirinho. E o único jeito de pegar o curim quando ele tá desse jeito é no chuveiro. Então eu tô pescando aí um chuveirinho no minete. Já passei para vocês aí que tô usando de massa. Um fígado de boi. Beleza? Vou soltar. Tá aqui. Saindo no chuveiro, coisa linda, beleza pessoal? Da criança, esse é o maiorzinho do que os outros que eu peguei aí, ó. Lindo, lindo, lindo. Pra ter uns peixes desses para pescar, tem que preservar. Beleza? Olha, toda a vida aqui.
pessoal, com esse peixe lindo, eu vou ficando por aqui. Pescaria deu bom hoje. Peguei aí os curimbinhos. Já estamos aí no 1º de agosto. O curimbinho está bem manhoso. Tentando pescar na barra de mão, mas nada. E são esses curimbinhos aí no chuveiro. Então, vamos ver se a gente continua aí insistindo, para ver se a gente consegue pegar aí os curimba na vara de mão, que eu tô mostrando para vocês aí. Beleza? Quem não é inscrito aí, deixa o joinha, se inscreve no canal para dar uma força para nós aí. Valeu, até o próximo vídeo.